prejuízo e mandou tirar do ar ali. Muito, muito Silvio Santos fazer isso. Também. Então, Cristina Rocha e Ellen Ganzaroli cotadas aí pra nova versão do Vem Pra Cá. E a gente tem também, então, uma atualização a respeito do programa Livre. Era pra estrear no próximo semestre e parece que o programa não vai estrear. Olha aí. Contou com vários nomes, né? Inclusive, o Otaviano Costa era o principal cotado ali pra apresentar. Cantei essa bola aqui do Otaviano Costa, ó. Cantei essa bola do Otaviano Costa. E o Otaviano, então, tava como principal cotado pra apresentar o programa Livre. E o programa Livre, então, não deve estrear, pelo menos no próximo semestre, também por conta de verba, tá? É um programa relativamente caro e o SBT não tá podendo arcar com isso no momento. Porém... Então, será que isso dá uma sobrevida pro programa do Raul Gil? Eu acho que não. Porque assim, se eles estão querendo economizar e não vão colocar no ar o programa do... O programa Livre... Né? Que não é a primeira vez que falam que vai voltar e não volta. Que nem aqui agora. Toda semana fala que vai voltar e nunca volta. Mas dessa vez tinha até cenário pronto, né? É, tinha até cenário pronto. E também, assim, se eles não estão tendo budget pra esse programa, eles não vão ter também pra uma suposta ida do Faustão. Porém... Né? Falava muito sobre Faustão. Ih, lá vem. Porém... Tem até medo desse... A gente tem que pensar que Faustão entraria, caso ele tope assinar com o SBT, na mesma modalidade que o Ratinho. Ou seja... Tem uma diluição dos custos ali, né? Uma parte é paga pelo Fausto, no caso, sendo ali na mesma modalidade que o Ratinho, que é o que está sendo cogitado, né? Que era como funcionava o contrato do Faustão com a Band, inclusive. Sim. Uma parte relativamente grande seria paga pelo Faustão e outra pelo SBT. E aí, meio que compensa, sabe? Já que, se a gente for parar para pensar o custo de produção do Raul Gil, né? Compensaria ali, sairia meio que elas por elas, trazendo um nome de peso aí da Rede Globo pro SBT, que é o Faustão. Eu ia falar literalmente, mas o Faustão não tá mais tão gordo, não. Vai ser detonado depois no recorte. Eu sou gordo, eu posso fazer piada de gordo, gente. Desculpa. Desculpa. Mas é isso, então o SBT tá ainda pensando, né, em trazer o Faustão, até por conta do alto índice de patrocinadores que teriam interesse, sim, em anunciar no programa do Faustão. Como foi na Band, né? Muitos patrocinadores vieram, eram dos recordistas de merchandising, traía, na verdade, o maior faturamento ali do grupo Bandeirantes, era o Faustão, que pode estar com um pezinho no SBT. Então vem pra cá, volta, não agora, mas com uma possível apresentação aí da Cristina Rocha e da Ellen Ganzaroli, pelo que tudo indica, tá? Vamos torcer, eu acho que é um teste legal a Cristina Rocha, eu não me lembro da Cristina em programa ao vivo. Ela ficou tantos anos no Casos, né? Totalmente gravado. Ela fazia o Aqui mas Agora. Mas era a primeira versão, né? Do Aqui Agora. Mas era a primeira versão. Mas faz tempo, né? Mudou tanta coisa, né? Mas eu acho que ela tem o que as manhãs precisam. Ela tem aquela parte... Aquela Eu acho que a Cristina Rocha, ela é muito popular. Ela tem um traquejo muito legal de falar com as pessoas. E isso pode agregar muito, trazendo pautas, né, mais interessantes ali pro Vem Pra Cá. E a Ellen Ganzaroli também é um nome interessante, comercialmente falando, e pode, claro, se desenvolver muito mais como apresentadora, né? Ela faz bastante sorteio da Telecena, mas é basicamente isso. A gente não vê a Ellen Ganzaroli em outros projetos, em outros programas. É uma oportunidade legal pro SBT testar ela. Posso, tá, viajar longe agora, antes da gente mudar de assunto? E se essa conversa que a Band tava tendo com a Ana Hickman se tornasse a conversa da Ana Hickman com o SBT? Seria um horário que ela já tá habituada, né? Que seria, bateria mais ou menos de frente com Hoje em Dia. Na verdade, bateria bem de frente com Hoje em Dia. Bem de frente. É uma possibilidade também, é um nome interessante. Mas como o SBT já não quer Ana Furtado pra não ter que trazer uma pessoa de fora e ter que desembolsar mais, eles estão investindo em pessoas de dentro da casa, eu acho que é uma possibilidade que não vai acontecer da Ana Hickman. Faz sentido. Pode ser que a Band acabe fazendo aí o meio de campo e trazendo a Ana Hickman. A gente até mostrou no programa da semana passada que a Ana Hickman tava na Band, né? Nós trouxemos imagens aqui da participação dela lá no programa do Fausto, no Faustão na Band. Então existe essa conversa, existe essa proximidade, até porque Ana Hickman e Faustão nunca foram muito próximos, né? Mas ela foi no programa dele lá na Band.